Queridos irmãos e irmãs, bom dia. Buongiorno, Bom ma dia, mas non buona não giornata. é uma boa jornada. È un po' É brutta. um pouco feio. Hoje Ti parlerò vou sull'Eucaristia. falar sobre a Eucaristia. L'Eucaristia si A colloca nel cuore Eucaristia dell'iniziazione coloca-se no coração da iniciação cristã, insieme alla juntamente com o confirmazione. batismo e a confirmação, e constitui La a sorgente fonte della da vita própria spirituale. vida da Igreja. Da questo Deste sacramento sacramento do amor, dell'amore, infatti, parte sorge ogni cada autêntico autentica caminho comunione de fé, fede, de comunhão e de fede e testemunho. testimonianza. Quello che Aquilo leggiamo quando ci que fermiamo vemos quando nos a reunimos celebrare para celebrar a l'Eucaristia, Eucaristia la na messa, missa, ci fa già se faz intuire intuir che já cosa que coisa stiamo estamos para viver. al centro dello No spazio centro do destinato alla espaço celebrazione. destinado à Si celebração trova se l'altare, encontra o altar, che è una que é uma mensa mesa, ricoperta da que é una coberta de uma sguardia. toalha. E questo ci fa Isso nos pensare faz ad un pensar em um banquete. banquete. Sulla mensa Sobre a mesa c'è una tem uma croce. cruz Ad que indicare che indica su sobre aquele altar quell'altare si oferece o sacrifício de Jesus. è lui il cibo E ele, no che pão noi espiritual riceviamo que nós recebemos, sotto i segni del sobre pane. o sinal do pão e do Accanto vinho. alla messa c'è l'ambone, No cioè canto il luogo da da cui missa si tem o proclama ambão, la parola onde di se Dio proclama a e palavra de comunica Deus, che lì onde ci se si indica raduna que per ali as ascoltare pessoas se il reúnem Signore che para parla escutar a palavra nella de Chiesa Deus, dei que Signori, fala através da il Sagrada cibo Escritura, che si diante do riceve pão que mediante se la recebe, sua parola. mesmo na palavra. Parola e pane nella A messa palavra e o pão na missa diventano tornam-se uma uno. só coisa, Come nell'ultima como na cena, última ceia, quando tutte le quando parole todas di as Gesù, palavras de tutti i Jesus, todos os segni che aveva sinais que tinha fatto, feito, si condensarono nel condensaram-se gesto no gesto de confessato partir o del pão pane e e di oferecer o confessare cálice, anticipo del antecipação do sacrifício del sacrifício corpo da e cruz, quelle com parole aquelas prendete e palavras: mangiate, tomai e questo è il comei, mio este é corpo, o meu prendete e corpo, bevete, tomai e questo bebei, è il mio este sangue. é o meu sangue. Il gesto di Gesù Com aquele compiuto nel gesto, Tempio Jesus è cumpriu na última estrema ceia um ringraziamento estremo al Padre per il suo agradecimento ao amore, Pai pelo per la seu sua amor, pela misericordia. sua misericórdia. Ringraziamento greco Agradecimento em grego se diz Eucaristia. Por sacramento isso o sacramento se chama Eucaristia. supremo É o rendimento al supremo Padre agradecimento ao che ha Pai, amato tanto da que no, darci il suo que nos amou tanto e nos deu o seu Filho. Ecco perché Eis il porque termine a Eucaristia denominação Eucaristia reassume aquele gesto, o gesto de Deus e do homem junto, o gesto de Jesus Cristo, verdadeiro Deus e dunque verdadeiro la homem. celebrazione Por isso, a eucaristica è ben celebração più eucarística che di un é bem mais do semplice que um simples banquete. banquete. È proprio il É memoriale proprio o della memorial Pasqua da di Gesù, Páscoa de Jesus, o mistério central da salvação. il Memorial mistero não significa della salvezza. Memoriale significa só recordação, ricordo, uma simples recordação, ma vuol mas dire che quer ogni dizer que volta cada che vez que celebriamo celebramos este sacramento, participiamo participamos do della mistério da passione, paixão e morte morte e e ressurreição risurrezione de di Cristo. Cristo. A L'Eucaristia Eucaristia costituisce constitui il o vértice vértice dell'azione da ação da salvação salvezza de Deus. O Senhor del Jesus, Signore Gesù, fazendo-se facendosi pane pão, confessato per oferto a cada um de noi, nós, tutta la sua nos traz misericordia toda a e sua forza, misericórdia e o seu amor. così da rinnovare Assim, nel para cuore renovar o il nosso nostro coração, a nossa vecchio existência modo di e o relazionarci, nosso modo de relacionar-se com Ele e com os irmãos. questo che E por isso comumente que comumente, quando ci si accosta a questo quando se sacramento, toma esse si dice sacramento, ricevere la se diz comunione, recebe a comunhão, di fare la comunione. fazer a comunhão. Questo Isso significa che nella significa que na potenza dello potência do Spirito Espírito Santo, Santo, da parte a sua del participação na mesa sacramento, si eucarística forma una configura-se de forma tão mutua profunda com fiducia, Cristo,
que nos faz saborear desde já aquela comunhão plena com o Pai, que caracterizará o banquete do céu, onde com todos os santos teremos a glória de contemplar Deus face a face. Caros amigos, não agradecemos muito a Deus, nunca é suficiente pelo fato de nos dar a Eucaristia. É um dom tão grande. E por isso, é tão importante ir à missa no domingo. Ir à missa não só para rezar, para receber a comunhão, este pão que é o corpo de Jesus Cristo, que nos salva, que nos perdoa, que nos une ao Pai. É belo fazer isso. E todo domingo nós vamos à missa, porque lá vivemos a ressurreição do Senhor. Por isso o domingo é tão importante para nós. E com a Eucaristia, sentimos esse pertencer-se à Igreja, ao próprio Deus, ao corpo de Deus em Jesus Cristo. Não terminaremos mais de colher todos os valores e riquezas. Peçamos agora que esse sacramento possa continuar a manter vivo na Igreja a sua presença. E a plasmar a comunidade, modelar a comunidade na união, no amor de Deus, no coração do Pai. E isso se faz durante toda a vida, mas se começa de imediato na primeira comunhão. É importante que as crianças sejam preparadas bem para a primeira comunhão e que nenhuma criança não deixe de fazer, porque é o primeiro passo deste pertencer a Jesus Cristo forte, forte, depois do batismo e a crisma. Obrigado.